Aguente firme, camarada. No mais, mas você morreu por um breve momento. Aconteceu uma ressurreição, sabe? Sei que é difícil de assimilar. Vai se deparar com várias coisas inexplicáveis em eterno. Inclusive o fato de não morrer. Né? A atração da corrupção. Essa maldita tempestade. Mal consigo contar a quantidade de navios naufragados por sua fúria. Todos os marujos na praia estão corrompidos. A sua alma é uma das poucas que permaneceu intacta. Que grosseria da minha parte. Vigia Leison Rees ao seu dispor. Estou sempre atento a naufrágios na costa para ajudar pessoas como você. Tudo isso deve ter te abalado. E te deixado com fome também. Sua alma e seu corpo estão desgastados pela ressurreição. Infelizmente, a torre de vigia nunca está bem abastecida. A regra é, traga seu próprio hidromel. Mas há alguns javalis suculentos rondando por perto. É evidente que você não tem o equipamento necessário para caçar, certo? É, você vai precisar de uma faca de esfolar para começar. A não ser que prefira assar o javali com a pele. Se coletar um pouco de cascalho e madeira enquanto vamos para... Impressionante! É uma das melhores facas de esfolar rudimentares que... É importante saber como sobreviver aqui. A selva de Eterno pode ser um ambiente bastante cruel. Sim, ela também é problemática. Mas nada comparado ao que vemos aqui. Essa tempestade interminável é preocupante, para não dizer algo pior. Talvez eu precise da sua ajuda, mas como eu prometi... Vamos arranjar comida para você primeiro. Você vai encontrá-los fuçando pelos arbustos aqui perto. São riscos, mas creio que não será um problema para você. Vá caçar um bem gordo, esfole ele e asse um pequeno banquete na floresta.
cheiro está delicioso. E você parece estar se sentindo melhor do que quando ressuscitou. Ai, ainda bem. Porque preciso mesmo da sua ajuda para garantir que a ameaça seja contida aqui na costa. De vez em quando ocorrem naufrágios pela costa. Mas nunca vi algo... Talvez seja o lado sombrio da vida eterna. Basicamente isso. Está do outro lado da água. Ah! Excelente! Se a quantidade de corrimentos começar a aumentar, sugiro que você recue. De qualquer maneira, mantenha essa lâmina na mão. A última coisa de que precisamos é que se junte com eles. Bem, sei que é um trabalho terrível, mas não podemos deixar que os corrompidos se amontoem aqui embaixo. Infelizmente, estão cada vez mais numerosos, visto que os naufrágios ao longo da costa não param de crescer. Barreira de tempestade é parte do cotidiano aqui. Ela envolve completamente a ilha, destruindo qualquer navio que se aproximar e qualquer um que tentar sair. Mas esta tempestade não é natural, até para os padrões de Eterno. Deve haver algo ou alguém causando isso. Não tenho certeza, mas todos esses naufrágios simultâneos parecem ter algo em comum. Normalmente, vemos um novo naufrágio apenas uma vez por temporada. E ainda assim, deve ser uma causa perdida. Se estão lá... Bem, receio que talvez não faça ideia alguma do perigo que vai encarar. Mas não vou te impedir. Apenas mantenha sua arma em mãos e elimine o máximo de corrompidos que puder.
você achar sobreviventes, mande-os pra cá. Todos esses marujos se juntaram à nossa causa. Logo, será a humanidade inteira. Volta à areia. Eu agradeço. Conheço um lugar seguro por aqui. Vamos!